Sentimento de um Ocidental, de Cesário Verde. Primeira parte. Ave Maria. Nas nossas ruas, ao anoitecer, a tal soturnidade, a tal melancolia, que as sombras, o bulício, o tejo, a maresia, despertam-me um desejo absurdo de sofrer. O céu parece baixo e de neblina o gás extravasado enjoa-me, perturba. E os edifícios com as chaminés e a turba toldam-se de uma cor monótona e londrina. Batem carros de aluguer ao fundo, levando a via férrea os que se vão, felizes. Ocorrem-me em revista exposições, países, Madrid, Paris, Berlim, São Petersburgo, o mundo. Semelham-se a gaiolas, com viveiros, as edificações somente emadeiradas, como morcegos ao cair das badaladas. Saltam-se de viga em viga os mestres carpinteiros. Voltam os calafates aos magotes, de jaquetão ao ombro. Enfarruscados, secos, embrenho-me a cismar por boqueirões, por becos, ou erro pelo cais, ao que se atracam botes. E evoco então as crônicas navais, mouros, baixéis, heróis, tudo ressuscitado. Luta Camões no sul, salvando num livro a nado. Sigram soberbas naus que eu não verei jamais. E o fim da tarde inspiram-me, incomoda, de um couraçado inglês. Vogam os escaleres e enterra num tinir de louças e talheres framejam ao jantar alguns hotéis da moda. Num trem de praça arregam dois dentistas. Um tropego alerquim braceja numas andas. Os querubins do lar flutuam nas varandas. As portas em cabelo enfadam-se os lojistas. Vazam-se os arsenais e as oficinas. Reluz, viscoso, o rio, apressam-se as ombreiras. E num cardume negro, herculeas galhofeiras, correndo com firmeza, assomam as varinas. Vem sacudindo as ancras opulentas, seus troncos varonis recordam-me pilastras, e algumas a cabeça embalam nas canastras. Os filhos que depois naufragam nas tormentas. Descalças nas descargas de carvão, desde manhã à noite, a bordo das fragatas. E apinham-se num bairro aonde miam gatas, e o peixe podre gera os focos de infecção. Segunda parte. Noite fechada. Toca-se as grades, nas cadeias, som que mortifica e deixa umas loucuras mansas. O aljube
em que hoje estão velhinhas e crianças, bem raramente encerram uma mulher de dom. E eu desconfio até de um aneurisma tão mórbido me sinto ao acender das luzes, à vista das prisões, da velha sé das cruzes. Chora-me o coração que se enche e que se abisma. A espaços iluminam-se os andares, e as tascas, os cafés, as tendas, os estancos alastram em lençol os seus reflexos brancos, e a lua lembra o circo e os jogos malabares. Duas igrejas num saudoso largo lançam a nodoa negra e fúnebre do clero. Nelas esfumo um ermo inquisidor severo. Assim que pela história eu me aventuro e alargo. Na parte que abateu no terremoto, muram-me as construções rectas, iguais, crescidas. Afrontam-me, no resto, as íngremes súbidas e os sinos de um tanger monástico e devoto. Mas, num recinto público e vulgar, com bancos de namoro e enxíguas pimenteiras, bronzeo monumental de proporções guerreiras, um épico doutrora acende num pilar. E eu sonho, ó cólera, imagino a febre, nesta acumulação de corpos enfesados, sombrios e espectrais, recolhem os soldados. Inflama-se um palácio em face de um casebre. Partem patrulhas de cavalaria dos arcos dos quartéis, que foram já conventos na Idade Média. A pé, outras a passos lentos, derramam-se por toda a capital que esfria. Triste cidade, eu temo que me avives uma paixão defunta aos lampiões distantes e lutam-me alvejando as tuas elegantes curvadas a sorrir as montras dos orives. E mais, as costureiras, as floristas descem dos magazins, causam-se sobressaltos, custa-lhe a elevar os seus pescoços altos, e muitas delas são comparsas ou coristas. E eu, de luneta, de uma lente só, eu acho sempre assunto a quadros revoltados. Entro na braceria, as mesas de emigrados, ao riso e a crua luz joga seu dominó. Terceira parte. Ao gás. E saio, à noite, pesa, esmaga. Nos passeios de lajetado, arrastam-se as impuras moles hospitais. Sai das embocaduras um sopro que arrepia os ombros quase nus. Cercam-me lojas tépidas. Eu penso ver círios laterais, ver filas de capelas com santos e fiéis andores, ramos, velas, em um catedral de um comprimento imenso. As burguesinhas do catolicismo resvalam pelo chão minado pelos canos, e lembram-me, ao chorar doente, dos pianos, as freiras que os jejuns matavam do histerismo. Num cutileiro de avental, ao torno, um forjador maneja um malho. Rubramente, e de uma padaria exala-se ainda quente um cheiro salutar e honesto a pão no forno. E eu que medito um livro que exacerbe
Quisera que o real e a análise modessem. Casas de confecções e modas resplandecem. Pelas vitrines, olha um ratoneiro imberbe. Longas descidas não poder pintar, com versos magistrais, salubres e sinceros. A esguia difusão dos vossos reversos e a vossa palidez romântica e lunar. Que grande cobra! A lúbrica pessoa que, espatilhada, escolhe um chális com debuxo. Sua excelência atrai magnética entreluxo, que ao longo dos balcões demogno se amontoa. E aquela velha de bandos, por vezes, a sua traine imita um leque antigo, aberto. Nas barras verticais há duas tintas. Perto escavam a vitória os seus Mecklenburgs. Desdobram-se tecidos estrangeiros. Plantas ornamentais secam nos mostradores. Frocos de pós de arroz pairam sufocadores, e em nuvens de cetins requebram-se os caixeiros. Mas tudo cansa, apaga-se nas frentes, os candelabros como estrelas, pouco a pouco, da solidão regolga um cauteleiro rouco. Tornam-se mausoléus e as armações fulgentes. Dó da miséria, compaixão de mim? E nas esquinas, calvo, eterno, sem repouso. Pede-me esmola um homenzinho idoso, meu velho professor nas aulas de latim. Terceira parte. Horas mortas. O tecto fundo de oxigênio de ar estende-se ao comprido, ao meio das trapeiras. Vêm lágrimas de luz dos astros com olheiras. Enleva-me a quimera azul de transmigrar por baixo, quer portões, que arruamentos. Um parafuso cai nas lajes as escuras. Colocam-se taipas, rangem as fechaduras, e os olhos de um caleche espantam-me sangrentos. E eu sigo, como as linhas de uma pauta, a dupla correnteza augusta das fachadas, pois sobem no silêncio infaustas e trinadas as notas pastoris de uma longínqua flauta. Se eu não morresse nunca e eternamente, buscasse e conseguisse a perfeição das coisas, esqueço-me a prever castíssimas esposas que aninhem em mansões de vidro transparentes. Ó nossos filhões, que de sonhos ágeis pousando vós trarão a nitidez às vidas? Eu quero as vossas mães e irmãs estremecidas numa habitação, translúcidas e frágeis. Ah, como a raça ruiva do porvir, e as frotas dos avós e os nômades ardentes. Nós vamos explorar todos os continentes e pelas vastidões aquáticas seguir. Mas se vivemos os emparedados, sem árvores, no vale escuro das muralhas, julgo à vista, na treva, as folhas das navalhas e os gritos de socorro ouvir estranguladores. E neste nebuloso corredor,
e nestes nebulosos corredores nauseiam-me, surgindo os ventres das tabernas na volta, com saudade, e aos bordos sobre as pernas, cantam de braços dados uns tristes bebedores. Eu não receio, todavia, os roubos, afastam-se à distância os dúbios caminhantes, e sujos, sem ladrar, ósseos, febris, errantes. Amareladamente, os cães parecem lobos. E os guardas que revistam as escadas caminham de lanterna e servem nem chaveiros. Por cima, as imortais, nos seus roupões ligeiros, tossem, fumando sob a pedra das sacadas. E, enorme, nesta massa irregular de prédios sepulcrais, com dimensões de montes, a dor humana busco os amplos horizontes. E tem marés de fel como um sinistro mar. Essa foi minha citação do poema O Sentimento de um Ocidental, de Cesário Verde. Eu resolvi fazer porque quando você procura vídeos no YouTube, você só encontra com o português europeu, português de Portugal. Vocês perceberam que esse poema é um poema muito com palavras antigas, ainda com algumas palavras até no latim, que para traduzir para os nossos dias ficam um pouco meio desconexo, que tem que estudar para entender. Resolvi fazer, porque eu faço o curso de letras, português, para quem não sabe, e acho que é uma forma bem interessante de estudar pra gente não acabar cochilando, né? Espero ajudar vocês em alguma coisa para vocês ouvirem e pegar. Beijo, se vocês gostaram, deixa o like, curta e compartilhe. Tchau.